Os Guajajaras são um dos povos indígenas mais numerosos do Brasil. Habitam a margem oriental da Amazônia, no estado do Maranhão. Guajajara significa os donos do cocar. A autodenominação é Tenente Rara, uma corruptela de Tenente Rá, que na língua materna significa gente de verdade. É, compadinha, quando era muro aí. A língua pertence à família Tupi-Guarani. O dialeto é o Zé-Jeté, que faz parte do tronco Tupi. No Pará, a etnia é conhecida como Tembé. A historiografia aponta que os primeiros contatos com os brancos teriam ocorrido por volta de 1615. Conflitos, expulsão do território natal, localizado às margens do rio Pindaré, e a escravização deslocaram os Guajajara até a área denominada hoje como Terra Indígena Araribóia. A gente veio, o povo, nosso avô, nossa avó, sempre falava assim, a gente morava em Brasília. Nosso avô, aqueles mais velhos, mais idosos, né? E a gente vem empurrado pelo não índio. E não índio vem tomando nossos lugares. A nossa morada, nosso território, que era o Brasil. E aí não índio chegaram lá. E aí os índios ficaram com medo. Olha, não índio chegaram aqui em nós. Agora nós vamos mudar daqui, senão eles vão matar nós. Andaram, prontaram um canoa, barca de pau, montuaram tanto pau em baúba, pau mais maneiro para boiar, para fazer barca dele, para eles virem caçar morada. E aí depois, não índio, vieram atrás de novo, lá em Brasília, né? Dentro de canoa, todo armado de arma, e vieram atacar o Brasil lá, e os índios correram de lá. Vieram para cá. E nós se espalhamos tudo, né? Os outros ficaram por lá e nós outros. E hoje nós estamos aqui no território Araribóia. O contato dos Guajajara com missões jesuítas, instaladas na região dos municípios de Alto Alegre e Grajaú, entre o século XVII e XVIII, marca, na história da etnia, capítulos de servidão e apagamento cultural. A estimativa do último censo realizado aponta que cerca de 24 mil indígenas Guajajara vivem nas 140 aldeias distribuídas na terra indígena Araribóia. São 413.288 hectares, localizados entre as cidades de Amarante, Grajaú e Santa Luzia. A aldeia Uiratamir é uma delas. O território é a garantia, né? Para todos os povos viverem a sua cultura, a sua tradição, o seu modo de vida. Mas, embora tenhamos o território demarcado, tem um processo muito violento de invasão. E isso acaba que junta todo mundo e traz para a mesma situação, né? De insegurança, de violência e de luta para poder manter esse território não só demarcado, mas também protegido. Um grande avanço foi o reconhecimento dessas terras, né? Isso garantiu maior estabilidade. Inclusive, nos anos 70, os povos indígenas do Maranhão decresceram a cerca de 8 mil pessoas. E hoje a gente já tem quase 45 mil. Então, mal ou bem, com todas as dificuldades, as políticas que foram implantadas ao longo dos 40 anos, de certa forma, garantiram alguma integridade para esses povos, e principalmente a partir da Constituição. Mas não é o fato dessas terras estarem reconhecidas que você vai ter a preservação e a manutenção da integridade desses territórios. No povoado Campo Formoso, caciques autorizaram não indígenas a viver entre o povo Guajajara, no território Araribóia. Na aldeia Uiratamir, existe escola e posto de saúde para atender a comunidade. A gente tem uma equipe, né, de saúde. Nós temos um médico, tem a enfermeira e tem nós que trabalhamos aqui,
né, que é agente de saúde técnica. Aí a gente, quando as visitas, a gente já vai perguntando como é, aí faz o exame, e quando dá, a gente entra em tratamento. O médico já encaminha, põe amarante, né, faz todo o tratamento e fica tomando, e a gente fica acompanhando. Eu já realizei 65 partos dentro da aldeia. E na estrada. Na estrada, porque não dá tempo de chegar em Amarante. Mas elas gostam de ter em casa mesmo. Elas gostam de ter de coca e em Amarante, na cidade. Elas não ficam à vontade. A luta comum de preservação do território contra invasores une os Guajajara aos Gavião. Como nossos anciões contam, né, que tivemos um pequeno conflito entre Guajajara e Gavião, e hoje a gente teve essa divisão, né? Mas mesmo assim, de uma luta coletiva, né? E a gente somos unidos, né? Somos um povo só, somos um povo sofredor, somos um povo que sofre igual qualquer um ser humano, né? Em qualquer país. Estamos hoje, Guajajara e Gavião são um povo que fala diferente, mas são um povo que fortalece a sua cultura. A intrusão da terra demarcada que pertence aos Guajajara Tenente Rara é violenta e constante. E os fazendeiros continuam aqui morando, perto aqui do nosso território. Às vezes aqui, nós não se sentimos bem, né, em paz, né, porque existe várias invasões, não só fazendeira, como os madeireiros, como caçadores, invasão de cultura, invasão de nossa língua, invasão de tudo de ruim que vem aqui acontecendo no nosso território. A gente se sente incomodado com isso. E chega aí, como que nem aqui, chegou aqui, os outros vieram primeiro dizendo que era pobrezinho também, que era igual índio também, não tinha nada e tal. Fizeram só abertura aí e venderam tudo. E hoje em dia está só os mineiros aí agora, em vez de Minas. Vocês aí não quer que nem nós anda mais pro outro lado mais. Hoje essas aldeias são muito vulneráveis, são muito expostas. E vocês veem assim, a gente não tem um acesso, né, para as aldeias, a gente não tem uma segurança, né? E estão todos muito abertos, expostos ao crime, à violência. Qualquer pessoa pode passar nessas estradas, né, a qualquer momento. Para a proteção da terra indígena, Guardiões da Floresta atuam em várias aldeias da região, principalmente na Araribóia. Porque meu pai, que era o cacique Francisco Paulino, disse para o rapaz, é melhor nós mesmos estar agora o guardião para tomar de conta da área. Porque nós bota a polícia, não é? Quando a polícia sai, aí os madeireiros entram de novo. Então é bom mesmo nós mesmos que somos da área, nós tomamos de conta nós, área, para nós queremos só uma ajuda para nós também. Então, aí ficamos lutando aqui, né, botando os madeireiros fora, e quando saía botando fora. Aí quando os outros que vendem madeira ficam com raiva da gente, não é? Como meu filho também, não é? Ficaram lá, parece que foi esperando lá, quando eles chegaram lá, eles estavam, né, limpando a cacimba assim, para... Cacimba é um poço de água que estava secando. Aí disse que de repente o cabo chegaram lá e já foi atirando em Paulo, né? E Paulo morreu logo. Morreu logo. Em novembro de 2019, o indígena Paulinho Guajajara foi morto por caçadores que invadiram a área. O fato chamou a atenção do mundo, mas não é o único. Nos últimos 10 anos, eu creio que houve mais de 500 assassinatos de Guajajara e nenhum deles foi solucionado judicialmente, né? Então, é uma coisa muito triste. E esse processo de violência, de confronto e de agressão ao território também continua, está em andamento. Os Guajajara vivem da pesca, do artesanato e da lavoura.
Na aldeia Jussarau, as mulheres se uniram e montaram uma associação para cuidar da floresta e da língua materna. A gente, através de uma união das mulheres, a partir de 30 mulheres, a gente fazendo reuniões entre si, aí saiu uma união, que através dessa união a gente fez um viveiro de plantações e a gente criou uma associação das mulheres, que se chama Associação das Mulheres Guardiãs. Até então, as mulheres um pouco aqui ficaram recuadas por causa do nome guardiã, porque teve tanto alvoroço dos homens, né, que temos homens guardiãs aqui no nosso território. Aí a gente foi explicando para elas que guardiã não significa fazer combate, fazer tanta coisa, guardiã como da língua, de tanta coisa envolvida na nossa cultura. E através disso elas estão vendo que, mesmo a gente pensando que não tenha resultado, mas tem sim, para nós mesmos aqui, a gente está aprendendo entre nós mesmos. As festas para nós não é simplesmente uma festa, ela é uma passagem muito importante da nossa vida. Né? Ela é assim, tipo assim, a prevenção de certas doenças. Né? Ela é necessária ser realizada. O maracá, em todas as culturas indígenas, é o grande intermediador. Então os cantores usam o maracá, mas os pajés também e as pessoas em geral. Os antigos tupinambá, que eram vinculados ao grupo tupi, quando nascia, recebia um maracá e quando morria, era enterrado com um maracá, além do seu arco, sua flecha. Ao perceber os primeiros sinais de puberdade no menino, o pai comunica a aldeia e inicia a organização da festa. Outros jovens também participam do ritual. A pintura corporal é feita com urucum e jenipapo. Os meninos são enfeitados com artesanato e plumagem de aves. O ritual começa após o pôr do sol e vai até o amanhecer no barracão preparado para recebê-los. Cânticos são entoados ao longo da festa e um choro coletivo encerra o ritual. Enquanto estiverem pintados, os novos homens da aldeia não podem banhar no rio. A manutenção desses valores religiosos ligados à tradição indígena, ou ao xamanismo, ou à pajelança, é uma forma de resistência. Na realidade, desde que você nasce dentro de uma cultura, você já vai sendo impregnado com esses valores. Por exemplo, os guajajaras, a gente sabe que são, muitas vezes, são imersos em tinta de jenipapo, para que não tenham problemas durante o sono, né? Para que ninguém venha roubar as almas das crianças. A mãe d'água também ainda é uma entidade presente nos igarapés e uma série de outros espíritos, né? Tanto da floresta, quanto de ancestrais, quanto maléficos, e que o controle é feito com essas práticas religiosas. Porque, como eu estou dizendo, ó, não pode ir com pintura lá no brejo. Porque se eles irem, ó, tem os mães d'água, o dono da água, aí pega a sombra e não tem mais cura. O ritual da menina moça é dividido em três momentos: a festa da mandioca, a caça e a festa do moqueado. Na primeira menstruação, as jovens Tenenterrara ficam resguardadas dentro de um quarto, onde recebem dos pais e avós a primeira pintura corporal e aguardam por 5 dias a hora da festa. O primeiro banho é com a folha da mandioca. Durante o moqueado, são distribuídos os alimentos. Caças fermentadas e preparadas conforme a tradição guajajara. Cantorias e danças marcam o ritual. No encerramento, as meninas recebem dos pais a carne do moqueado e passam a ser consideradas adultas pela comunidade.
Depois de muito tempo que eu vim entender o que é o resguardo, o que é a festa, o que é a pintura, o que é a dança, o que é o muqueado, né? É um processo, né, de formação nossa mesmo. E divulgo isso, né, para onde eu vou, que é o fortalecimento. As crianças que participam da festa da cultura, ela não anda adoecendo, ela não anda saindo do seu vínculo maternal, né, do seu vínculo cultural. Né. Quando você vê um problema mental, aí você pergunta, você realizou as suas festas? Não, não realizei. É muito ligado às festas, né? Porque traz a gente de volta para o nosso seio, permanece com a gente no nosso seio maternal, a gente é ligado à natureza, é ligado às águas, é ligado às aves, né? Aí, através da festa, a gente faz essa conexão com o mundo espiritual, com o mundo físico, com o nosso meio social mesmo. Para mim é uma festa muito rica, muito valoriosa. É uma festa que faz nos fortalecer e dar garantia à nossa terra, o nosso direito, à nossa saúde, à nossa educação. A festa do mel e a festa do milho são outros rituais importantes do povo Guajajara. Tradições que têm se perdido por conta da influência do não indígena. Uma luta presente no cotidiano dos primeiros habitantes do Brasil. Preservar é sinônimo de resistir. Sônia Guajajara, primeira ministra dos povos originários, nasceu na aldeia Lagoa Quieta, dentro da terra indígena Araribóia. A criação do ministério foi uma virada de chave para centenas de vidas que aguardam mais de 5 séculos por paz e respeito. Essa terra aqui a gente vem lutando desde muitos anos, né? Lutando para ficar para índio. Porque não, o índio vem igual formiga, tomando as terras, diz que a terra é da avó, é da taravó, é da taravô, não sei o quê, tudo. Vieram só tomando da gente. Né? E hoje nós temos essa bolinha de mata. Aqui tem mais de 100 aldeias aqui dentro desse território Araribóia. Mas que a gente está lutando é para defender, para ficar madeira em pé, não assim, desmatado. A gente fica triste. Quando acaba a mata, a gente vai morrer também. Thank you.